Gente, enquanto eu furo essa vasilha aqui para me plantar uma semente de coentro, eu vou contar algumas perguntas que as pessoas me fazem por eu ter uma filha branca e eu ser negona, né? E aí, ai meu pai, graças a Deus, louva a Deus por eu ser crente e eu ter os frutos do Espírito Santo, senão eu dava cada resposta de gente, e eu acho que eles nunca mais eles iam querer me perguntar. Mas é assim, gente. A primeira coisa que eles falam, eles perguntam se a Stephanie é minha neta. Além de ser filha, eles perguntam se é neta. Aí eu vou explicar que é filha. E quando eu fui para Goiânia com ela, aonde eu chegava, aí as pessoas falavam bem assim, né? Falou, nossa, tá viajando uma vovó. Aí eu nem respondia, porque eu fingia que não ouvia. Aí lá em Goiânia, as pessoas, eu andava eu e minha filha e meu genro, aí eles perguntavam se era filha do, se era minha neta por causa do meu genro, que é branco, né? Mano de Deus, é coisa assim que hoje eu fico sorrindo, mas é, menina, cada pergunta. Aí hoje a mulher perguntou para mim assim: é só neta? Eu falei: não, é filha. E aquele dali que é o meu filho, que é o Kaique, né? Falei: é filho também. Ah, um branco e um preto. Menino, mas é umas perguntas sem cabimento, sabe? Que tem horas assim que a gente tem que sair de perto para não dar uma resposta. Mas foi isso, gente.